E aí, amigas? Tá começando mais um vlogaço da semana. Aproveita para deixar seu like aí no começo para você não esquecer e só bora. Gente, estamos já no nosso destino. Vocês já viram na capa, né? A gente veio pra Chapada mais uma vez. A Chapada dos Veadeiros aqui no Goiás. E a gente chegou na nossa primeira cachoeira. Já estou despombalecida. Já tô meio cansada já. Aqui dá quase 3 horas de viagem, né? É, a gente chega assim, morri. Mas vamos, a gente tá na cachoeira Loquinhas. A gente conheceu da última vez que a gente veio aqui e gostou. Aí vamos começar por Loquinhas. Que também, pra quem não é muito aventureiro, é uma cachoeira Nutella. Uma trilha Nutella. A trilha toda madeirada, assim, acho feito. Corrimão, coisa linda. E o banho é muito bom também. Tem várias piscininhas lá pra você mergulhar. Pelo estacionamento que a gente já viu aqui, tá muito cheio. Mas vamos ver como é que vai ser a vibe hoje. Eu tô começando a ficar com fome. Ainda bem que a gente trouxe suprimentos. Vai começar mais um Largados e Pelados. Ah, gente, de um casal experiente em sobrevivência. Você comprou um de quê? Tem o de chocolate, coco e baunilha. Tá geladinha de baunilha. Coco. Você viu aí? Deixa eu ver também um de coco, você gosta. Elegância do look toalha. Segundo o Júnior, a água aqui tava mais quente do que na água mineral. Tava. Eu discordo. Não, você achou gelada? Achei quando eu entrei. Achei mais gelado que a água mineral. Não, você viu que quando eu entrei eu achei gelado lá naquela outra. Essa aqui tava boa. Tava boa. Agora a primeira tava. A gente entrou em 2 pocinhos. Hoje tá um pouco difícil, assim, você entrar na água. Mas tem vários corquinhos, assim, corquinhos, ó, pocinhos. Não, o problema não são os pocinhos, que tem bastante. O problema é quando você chega pra você deixar sua mochila. Isso. E tal, tem pouco espaço, assim. Mas assim, pra ficar lá dentro da água, ninguém quer ficar. Ninguém quer. Todo mundo quer ficar fora. Eu tava morta na cachoeira, gente do céu. A gente foi rapidinho lá, né? Não rapidinho não, foi 1h30. A gente ficou por lá, só deu uma mergulhada, sem trilha, mesmo só pra dar uma relaxada, sabe? Até que a água não tava tão congelante. E vocês estão ouvindo? Vocês reconhecem onde eu tô? A gente voltou pra aquele Airbnb das Araras, que chama Vila Comorebi, aqui na Chapada dos Veadeiros. E, gente, como eu fiquei, assim, alucinada nesse lugar. É muito bonito. Eu vou fazer o tour aqui pra vocês verem. Já se escuta? Já se escutam araras por aqui, gente. Olha a vista. É um luxo essa vista aqui, né? Meu Deus. Temos araras que visitam aqui todos os dias e todas as horas. Esse Airbnb é muito bom. Eu confesso que um plus, super plus. Falei, eu tenho que voltar pra ver as araras.
Ai, olha elas gritando. E aqui é bem gostoso, ó. Tem cozinha pra você cozinhar, se não quiser ir na cidade, pra fazer café da manhã, almoço, o que você quiser. Tem fogão, tem air fryer, tem a geladeira. É do lado de cá, é a sala. Tem um sofá com a TV. Ali a vista é super linda, com duas cadeirinhas e tem uma fogueira, se você quiser acender também. Olha essa vista, gente. Ah, lindo demais. Aqui é a porta de entrada, né? Pro lado de cá. Tem o quarto, na verdade. Tem outros tipos de quartos por aqui. Esse aqui é de casal, né? Aí tem a cama de casal. Com essa vibe bem boho, né? Uma vibe rústica. Pia pro lado de fora do banheiro, que eu gosto. E esse banheiro, ele é muito diferente. Eu acho que é um dos banheiros mais diferentes que eu já... Ele tem plantas dentro do banheiro e... A tela é aberta aqui no banheiro também. Super vibe chapada. Aqui no quarto tem ar-condicionado, tem um banquinho, um lugar pra você colocar suas roupas, que inclusive a gente já tá bagunçando tudo. O Júnior foi ali, aí na porta. Que? Aí dá pra enxergar. Solta no... Ele foi pegar a lenha. Você achou mesmo? Achei. Você acha que essa lenha vai ser suficiente pra essa noite? Espero que sim, muita. Ah, mas são madeiras de responsabilidade, né? Tem uma aqui que já pegou fogo já. Aí, tá pronta pra pegar fogo de novo. Que assim que é feito carvão. Carvão já tem um pesquinho mais novo. E temos lenha. Beleza. Pronto, vai dar certo. Ah, esse SP dele subiu para 7.2. Acabou de subir, ele conseguiu a própria lenha. Você ouviu as araras gritando? E elas estão tudo aqui atrás na entradinha. Mentira, bebendo água. Sei lá, ela passou por cima de mim. Aí uma pausa pra apreciar o cooler. Não se preocupe. Achei criativo. Tá sem aquela vasilhinha aqui. Tudo garantido. Pra de botar drinks, aí eu peguei o gelo que sobrou do cooler e já botei ali. Lindo. Olha aqui, café da manhã com esse chefe, 5 estrelas. Ai, peraí, chefe, que as araras voltaram. Agora, foco nas araras. Olha quem tá ali. São 3. Geralmente elas andam de 2, né? O parceiro da outra deve estar por aí. Aí, chegou. Ai, entreveram. Misericórdia. Café da manhã com essa vista fica chato demais, né, gente? Não é, também. É, as araras vão passando aqui na janela. Quem é que nós temos aqui, chefe, para o nosso café da manhã? Ixi, Maria, vai ter gente que vai falar, meu Deus, panqueca de novo! A gente precisa de um café reforçado e rápido. E também a gente tá querendo ser uma viagem com... Com custo-benefício ótimo, assim, com corte de custos. Então, café da manhãzinho em casa, pizzazinho em casa. Ah, é verdade. Ontem a gente tomou café na padaria. Na padaria? Tá vendo? Vocês não viram? Pois é. Vocês têm que acreditar, só isso que eu posso dizer. Cafézinho. Não tem xícara aqui, mas... Mentira, tem xícara. Mas é xícara, não dá. Não tem caneca, aquilo ali é xícara. Por aqui. Cadê meu companheiro de viagem? Vem, Dora Aventureira. Fala do nosso passeio de hoje. Hoje a gente vai conhecer o Parque Nacional da Chapada. E é isso, eu não conheço, eu só vi vídeos. Tem várias trilhas, tem trilhas de 20 km, de 7 km, de 5 km, de 4. Eu acho que a gente vai fazer a de 4 km. Uhum.
Mas eu acho que 4 ou 5. A gente vai fazer a trilha amarela, que é a Nutella. Que é... Não, não é a Nutella. É porque tem umas que não tem banho, tem umas que é uma trilha longa. Ah, você faz o circuito do parque inteiro. A gente vai fazer essa amarela, quase todo mundo faz essa, porque é que tem banho, né? Porque no geral você anda, anda pra ter uma recompensa. Que aí você tá, assim, no final da trilha, você tá esbaforido de calor. E você quer muito entrar numa água, não importa se ela tá a menos 10. Mas lá a gente vê direitinho, porque ela vai ter dizendo quais trilhas tem e o que tem pra fazer. Mas a amarela eu sei, tem 4 cachoeiras no caminho, 2 de ver, de contemplar, e 2 de entrar. Então a gente vai fazer esse. Eu também estou prontíssima para o passeio de hoje. Tô numa vibe meio inimiga da moda, mas é porque eu acho que a trilha é aberta, né? É, eu acho que a trilha é mais aberta do que a fechada. Ai, eu falei, não tô nem aí. Eu vou com essa camisa aqui, botar um boné e estarei protegidíssima do sol. Pausa para mostrar o estado do carro. Gente, tá muito seco e a poeira que levanta. Delícia. Esse aqui vai ser um relato que pode ser um dos últimos. Gente, parece que essa é a trilha. Arara. Arara passando. A trilha mais difícil nós vamos fazer. Não sei, né? Mas a mais longa, com certeza. Ela tem, se a gente for fazer ela no total, ela tem 11 quilômetros. Tá dizendo que é de 4 a 8 horas. Aí eu fiquei. É muitas horas. Até chegar ao primeiro ponto de água. Ah, eu falei, não, vamos ver. Senão a gente vai no primeiro ponto e volta. Então serão 4, não 11. Tem, até tem um transporte pra voltar. Tipo assim, quando você completa as 4 cachoeiras, que tem 2 de banho e 2 de contemplação. Tem até outra. Só que o transporte, o último transporte, tá 5:30 da tarde. E aí, minha amiga, a gente queria ver o pôr do sol em um lugar muito legal que a gente já foi. Eu falei, não, Júnior, vamos ser nas canelas, bala no alvo. Então qualquer coisa a gente só vai ver 2 cachoeiras e volta pelo mesmo caminho que a gente foi. É, eu perguntei pro moço se podia fazer isso, tipo, podia? Então eu falei, é, então vai ser isso aqui. Vambora. A trilha é. É a nossa. Agora tá fechada. A nossa é a trilha amarela ali, ó. Isso. A nossa é essa. A gente vai fazer saltos, carrosséus e corredeiras. É amarela, vermelha e laranjada por aqui. Olha a natureza, um lagartão. Olha. É um, qual é o nome disso? Eu esqueci. O pessoal chama de iguana, né? Mas não é esse o nome. Iguana é verde, não? Eu não sei. É um lagartão mesmo. É um lagartão, é um calango desenvolvido. Depois de 48 minutos, 49, a gente chegou onde tem água, tá escutando barulho. A gente já tá perto da Corredeiras, do Carrossel e do Mirante. Aí a gente vai no Mirante primeiro, que é daqui a 1,1 km, e depois vem voltando e nós vamos acabar por aqui mesmo. Porque foi 3 km só pra chegar aqui, então nós vamos ter que voltar. A gente não vai fazer as 4 cachoeiras hoje não, porque não... Nossa programação não é essa. Não era essa, só fazer cachoeira hoje, então. Não, voltar. Minha programação é voltar vivo e com um pouco de... Pra não botar medo na galera, tipo assim, dá pra fazer, se tiver com tempo. Não, então, a gente tava conversando aqui, pra você fazer essa trilha amarela inteira, você tem que chegar aqui umas 9 da manhã, no máximo. Chega 9 da manhã, traz comida pra umas 2 refeições. Porque você vai ficar com fome, né? Porque eu acho que vai dar aí, se você andar tranquilinho e tirar uma meia horinha pra cada cachoeira, fica umas 6 horas de... Umas 5, 6 horas de caminhada e passeio. Porque só nós já estamos com quase uma hora, a gente vai fazer só 2. Então, é isso. Esse aqui é o caminho de volta, é a mesma coisa, né? Mas 40 pra ir, 40 pra voltar. Pois é.
Então é isso. Se você for ouvir, eu acho que de todas que a gente fez aqui, essa é a mais longa. Mais longa, mas a trilha é boa. Não é difícil. Não, ela é boa. Você é retinho, assim você vai indo. Não, só que o Gabão pra tomar banho. É, bem ali, ó, tem ninguém. É só ficar ali e tomar um banho. Você quer a cena, é o Júnior sentando no chão e falando, Jesus amado. Aí a gente caminhou 5 km e 23. A gente foi até aquele mirante bonito. Aí depois daquele mirante tinha um negócio chamado carrossel, que você descia 65 metros, mas era muita descida. E tinha uma piscininha lá pra tomar banho, mas a gente pulou essa parte. Aí chegamos aqui nas corredeiras, que onde é que a gente vai tomar banho mesmo, que tá excelente. E a gente tá achou uma árvore. Tem poucas árvores aqui. A gente vai sentar aqui nessa árvore e comer. E é isso. E os trilheiros tomaram um banho de cachoeira. Descansaram. Tomaram whey. Estão voltando o caminho de volta. São 40 minutos agora pra voltar. E o melhor é que no reloginho tem como você botar a opção trilha. A gente tá registrando aqui a trilha. O cardio do dia. Acabou a trilha. Nós andamos 8,3 km. No meu relógio deu 2h20. Só caminhando, tirando a parte que a gente ficou na... A gente fez escalada ainda. É isso. Comprido, longo. Vamos almoçar. Ai, gente, quantos quilômetros a gente fez, Júlio, hoje? 8,3 km. Olha aí, eu acho que eu nunca nem corri 8,3 km. Ai, deu uma teia de aranha aqui na câmera, socorro, a natureza atacando vocês. A gente só vai entender a trilha agora. Agora que a gente vai olhar o mapa de novo. E agora, como não tem ninguém aqui, foi fácil de olhar o mapa. Ai, tem uma intersecção que você vai escolher fazer a trilha difícil ou a fácil. Na verdade, o povo começa pela difícil e depois vai pra fácil. A gente achou que tava indo pra difícil, na verdade a gente foi pra fácil. Se a fácil foi difícil, imagina isso. É isso que a gente tira de conclusão de hoje. Se a fase foi difícil, imagina a difícil. A gente tá morta, precisa me alimentar. Estamos nessa sexta-feira, tomando um cafezinho aqui, terminando de tomar um cafezinho. É arrumando as coisas já pra despedida. Ontem foi uma loucura, não consegui nem parar pra falar com vocês. A gente tava no pique maratona ontem, vocês estão entendendo? Aquela trilha do Parque Nacional, gente, é muito grande, muito grande. A gente achou que fez a parte difícil da trilha amarela e acabou fazendo a parte fácil. Só que a parte fácil... é maior, mais comprida. E aí, sei que assim, o tempo do nosso cronograma tava apertadíssimo pra fazer isso aí, porque a gente não acordou cedo. Aí a gente foi pra lá e falou, ah, vamos ver o que é que dá. E nisso o tempo foi passando e eu queria muito ir nesse pôr do sol lá no Bar do Mirante. Porque da última vez que, quando a gente foi com a Lê aqui na Chapada, a gente foi pra esse Bar do Mirante. Eu achei muito lindo lá a vibe, pôr do sol, com drinks e tem música. Tem apresentação sempre de algum artista, assim, é bem legal. E aí, menina...
Eu falei, moço, vamos, porque a gente tem que ir pro Bar do Mirante. A gente saiu correndo, voltando, tomou um banhozinho de cachoeira, respirou, tomou um whey e voltou. Só que olha a leseira que a gente fez. O Parque Nacional fica na cidade de São Jorge. A gente não tá em São Jorge. Daqui pra São Jorge dá tipo assim 50 minutos. E aí o Parque Nacional já era lá. E o Bar do Mirante também era em São Jorge. Só que a gente não levou roupa pra trocar, não levou nada. E a gente queria muito tomar um banho também. O que, que a gente tinha que ter feito? Ai, pior que nem sei se tinha banheiro, tipo assim, chuveiro lá pra dar um banhozinho e depois ir pro Bar do Mirante lá no Parque Nacional. Eu fui no banheiro, mas era só o banheiro normal, não lembro de ter chuveiro. Aí a gente saiu correndo, terminou a trilha, pegou o carro, veio pra cá pra tomar banho, se arrumar e voltou pro Bar do Mirante. Só foi isso, eu tomei um banho de 10 minutos, me arrumei e aí, em 20 minutos eu tava pronta, a gente voltou pra lá, pra São Jorge de novo, pra ver o pôr do sol. E tava lotado, como tudo, né, obviamente. Mas tem uma hora que ele, que você não tem mais estacionamento. Aí a gente chegou, já não tinha mais estacionamento pra colocar o carro, foi um caos. Eu falei, ah, eu acho que nem vai dar pra gente entrar. Talvez se tiver lotação máxima, eu nem sei se deixa entrar. Mas deu, aí a gente foi. E foi bem gostoso. E ainda bem que a gente foi, porque foi muito bom. Tinha uma banda de Brasília tocando lá. E aí eu não lembro o nome da banda, que ódio, porque tava muito boas as músicas. E aí tava uma pegada meio rock, assim, a gente gostou demais. Foi isso, depois a gente foi jantar. A gente, sempre que passa aqui no centro de Alto Paraíso, tem um lugar que chama Área 61. Bem vibes ET, assim. É muito engraçado, porque é tudo neon lá dentro. Eu falei, ah, não, será que é bom? E o Juninho tinha visto vlog, algum vlog que tinha, a comida lá era boa. E aí a gente foi jantar lá. Nosso plano era fazer hambúrguer, mas a gente chegou no final da noite. A gente tava cansada, falou assim, ah, só quero comer alguma coisa. E a gente foi no Área 61. É, a comida não é tão cara lá, assim, um hambúrguer, preço de hambúrguer artesanal, assim, tava bem gostoso. Ainda bem, porque eu tava esfomeada. A gente jantou por lá, junto com os ETs. Tem uma sinuca lá, se você quiser jogar sinuca com os ETs também. Uma vibe mó diferente, assim, bem, bem legal. Depois disso, minha filha, foi só mimir mesmo, porque não tinha mais força pra nada. A gente tava tomando café, meio que tá tarde já, de novo, né? Era pra gente ter acordado mais cedo, pra gente conseguir ir pra cachoeira, mas foi impossível, porque a gente tava morto. Ainda mais que ontem a gente andou, deu no reloginho 8 km, né? Mas é com inclinação, enfim, é pesada. Tem uma parte que tem umas escadas, que é uma delícia. Aí a gente tava devastado, acordou aqui bem assim, parecendo um zumbi. Mas agora a gente vai aqui arrumar as malas, colocar no carro, porque daqui a gente vai pra uma cachoeira que eu não sei qual. Eu acho que é dos cristais que o Júnior falou pra gente ir. Tá difícil da gente saber qual cachoeira tá menos cheia, assim, né? Na verdade, a gente pegou bem em período de férias escolares, eu acho, né? Do trabalho, enfim. Tá cheia a cidade, tá cheia mesmo. Ontem em São Jorge a gente até pensou em comer lá. Mas, menina, pra você fazer... Jesus, não tá, não tinha como o carro ir pra frente, porque tinha gente querendo ir pra frente, carro querendo ir pro outro lado. A gente teve que dar altas manobras de ré e ir andando de ré, porque é uma cidade bem pequenininha. Tem nem asfalto lá, pra você ter noção, assim, de bem roots que é. Aí tava lotado, São Jorge, lotado. Eu falei, meu Deus do céu. Aí a gente desistiu de comer por lá. E agora sim, vamos arrumar a mala, ir pra Cachoeira dos Cristais, e de lá a gente almoça por aqui e pega estrada de volta pra casa. Depois de um dia pesado de ontem, a nossa trilha de hoje vai ser muito tranquila. Amor, isso é 500 metros de trilha, tá? Não se preocupa. 500 metros? Você vai ser um pouco íngreme, mas 500 metros pode ser qualquer coisa. É pouquinho demais. Ontem, 500 metros, faltava ainda 7,5 para fazer a trilha. A gente tá aqui na Cachoeira dos Cristais e a gente viu que tem área de camping aqui. Tem beach tennis. Tem beach tennis. Tem muita coisa. Tem a cachoeira. Tô perdido agora. Nossa, como pra descer? Você vai até o rancho e desce. Isso aqui é de palha. Ah, eu achei aquela casa ali de palha. Bem tranquilo aqui. Ele tá dizendo que vai atravessar, que é tranquilo, que nada vai acontecer com o tênis dele, não vai molhar. Olha que ódio. Que ódio. Ele já atravessou mó de boa. Que ódio. E agora tá eu e a câmera pra atravessar isso aqui.
E aí o relato dessa cachoeira? Eu acho que a água gelada bateu muito errado no Júnior, que ele tá louco, que alucinado, falou que é a melhor cachoeira que ele já foi. Disse o gelo, eu acho que é a pior cachoeira que eu já fui. Não, eu vou voltar aqui, que é excelente. Tá maluco. Tava lá nadando, todo feliz. Ah, então, aqui não é muito fundo, então dá pra você nadar legal. Você pode ir ali na cachoeira e botar a sua cabeça, cair. Você pode ficar sentadinho, porque sentado. Pra você ter noção, eu mergulhei e aí na hora eu falei, ai, tipo, embaixo da água, meio... Nisso que eu abri a boca, menina, meu dente é sensível, doeu todos os dentes na mesma mão. Tá isso. 10 de 10, eu vou voltar. Mais um perrengue pra conta. Voltarei nessa, vem, a Cachoeira dos Cristais. Única coisa é, são só 500 metros, mas é muito íngreme assim. Então... A gente desceu, e agora a gente vai ter que voltar tudo de novo. É. Então a descida e a subida é um pouco puxada, mas é só 500 metros. É um monte de integral. Achamos uma cachoeira VIP aqui, sem ninguém, um pocinho bem bonitinho. Zero sol. Não tem nenhum sol. Tem coragem pra entrar aqui. Mas uma cachoeira VIP ela não quer entrar. Ele que tá aloprando. Olha essa aqui, entrar. Ó, que bonita. Isso aí, tá caindo lá de cima, cubos de gelo. Igual bonita, um poção, ó, a cachoeira. E aqui tem uma queda, né? E olha quem tá de volta. Gente, voltamos. E ontem foi um negócio. A gente voltou agora na sexta-feira. Aí chegamos, já era meio tarde. A gente tava morto de cansado. Falei pro Júnior que agora é sábado, hoje, e amanhã e domingo serão dias de recover, de recuperação dessa viagem que era pra descansar. A gente tá morto, meu Deus. Aí a gente tava desarmando mala hoje de manhã, lavando roupa, arrumando a casa. Ontem a gente também teve que limpar a casa aqui, porque fica poeira, enfim. E aí estamos assim, devastados. O Júnior tá limpando o carro, e o carro está naquela situação, parece que ele mergulhou na poeira. E aí eu dei uma animada aqui pra testar uma receita do Neida, né? Quando o Júnior lava o carro, eu vou testar uma receita aqui. Queria fazer uma vinagrete. Acho que foi porque eu assisti Masterchef ontem, gente. Masterchef me deixa assim, querendo fazer coisas. Aí eu fiquei com vontade de fazer uma vinagrete. Vou testar aqui pra ver se vai ficar boa. Sabe o que eu lembrei? Que eu queria muito fazer picles. Essa história do picles já fez aniversário, na verdade. É, picles de cebola roxa. Comprei esse potinho lá na Amazon, se eu não me engano, que eu achei tudo. Ele tem vedação, a tampa é de vidro, sabe? Pra você fazer um picles de respeito. Vai ser muito tudo. Só que esse pote é gigantesco. Pelo que eu vi de como se faz um picles, que eu nunca fiz, né? Na verdade, você tem que lotar o potinho de, sei lá, se é de cebola, lota de cebola. Se é de pepino, lota o potinho de pepino. Tanto é que a galera faz uns potinhos desse tamanhozinho aqui. Aí eu, ignorante, achei que o pote tinha que ser grande, né, menina? E comprei o pote. Não sei nem quantos ml tem nesse pote aqui. Já faz tempo que eu comprei esse pote. Não sei se vai dar pra fazer o picles aqui, porque eu tenho um total de 4 cebolas. Não vai encher. Eu vou picar aqui a cebola pra ver o que acontece, mas eu acho que não vai encher. People in therapy are often there to deal with people in their lives who won't go to therapy. I have a job, it's actually quite fulfilling, though my hairline is thinning. I barely do anything else. I read self-help books, I do meditation, walks in the woods, a new destination. Gente, a tentativa de fazer o picles saiu! Olha ele! Com cara de picles de respeito, botei até pimenta, olha isso.
E eu falei pra vocês que aquele pote era muito grande. De fato, eu achei ele grande. E aí, o que que rola? Eu vi um vídeo de uma menina fazendo pelo menos umas 7 cebolas. E falei, cara, deve ser esse tanto de cebola que precisa pra encher um pote daquele. Aí eu fiz as minhas 4 mil de cebolas. E menina, deu que sobrou. Tipo, tirar a cebola. E tirar de novo. Agora eu não sei o que eu faço com tanta cebola. Ai, cry. Eu acho que eu vou levar amanhã pra minha avó uma salada de cebola. Aí tá, né? Temos um lindo pote ali na geladeira. Vamos torcer pra que dê tudo certo. O picles funciona assim. Uma semana ele fica topíssimo pra você comer. Quanto mais você deixar, é tipo vinho. Melhor fica. Aí é legal fazer quando você tem também, sabe? Cebola que vai perder, ou algum legume que vai perder. E aí você faz o picles dele, que ele dura a eternidade ali. Já vi picles de beterraba. Eu, inclusive, tive vontade de fazer. Ah, o de pepino é o tradicional, né? Que é aquele que vem no McDonald's. É um pepino. Cebola, fiz. Esse de cebola vai ser tudo, porque eu vou colocar no vinagrete, vou colocar no lanche da tarde. E eu não sou uma louca da cebola, tá? Mas eu vou estar crocantezinha assim, meio ácido, eu curto. E é isso. Eu acho que o pote vai ser bom, vamos ver, né? Nem precisa ser esse pote aí super chique, pode ser um pote também de da própria conserva que você comprar. Você só usa aquele pote, tem que esterilizar, né? Eu esterilizei na água e depois no álcool. Porque se você deixar o pote meio sujo, vai proliferar ali bactéria no seu picles e ele não vai funcionar. E como ele fica por muito tempo na conserva ali, então não dá tempo de proliferar muita bactéria. Pra isso não acontecer, tem que estar tudo muito limpinho. Toda vez que você for pegar o picles, usar uma colher limpa, não ficar, tipo, bota na boca, bota lá dentro. Aí não vai dar ruim. Vai virar só bactéria o negócio. Então, pro seu picles dura bastante tempo. Gente, eu tomei um banho agora pra dar uma revigorada. E aí, deixa eu colocar vocês aqui, calma aí. Eu tava até falando tanto que eu tô com o corpo cansado. Ai, cheguei, minhas coxas tão inchadas, gente. Tanta ladeira, cachoeira que eu subi. Mas fora isso, fora esse cansaço no corpo, eu acho que minha cabeça voltou, assim, recarregada, juro. Tanto que minha mente tá mais leve agora que voltei, né? Antes de ir, eu tava bem atribulada, assim, com bastante ansiedade e tal. Obviamente que não é terapia, mas é terapêutico, sabe aquela história? Ai, nossa, foi bom, foi bom. E eu tava meio resistente de ir pra essa viagem, sabe? Internamente, eu falei, ai, mas vai quebrar a rotina e não sei o quê. Não, não vai ser bom. E acabei indo, né? E foi muito bom. Eu acho que se eu não tivesse ido, eu tinha me arrependido. Deu uma descansada, minha amiga. Deu uma arejada nas ideias, que foi bom demais. Agora nesse sabadão, meio que já são quase 5 horas. Eu vou ver se eu faço minha unha bem rápido. Quero que ela seque rapidinho pra não borrar, sabe? Parei minha unha, tirei alguma coisinha. Isso. Bom dia, domingo. Quem que acordou com as unhas toda amassada que fez ontem? Ai, que ódio. Eu gastei tanto tempo para nada. Nada, nada, nada. Dá pra ver? Não dá, né? Só essa mão que mais ou menos prestou, mas eu ainda pensei ontem. Não, vai, faz logo a unha, pinta logo. Pra você não precisar fazer isso amanhã. Spoiler, vou precisar refazer essa unha inteira, que ela tá muito feia. Parecendo um marmorizado, um amassado, um negócio assim. Ai, ai. Enfim, ontem a gente foi assistir The Bear, a terceira temporada. É uma série que a gente gosta bastante. Aí a gente tava ansioso pra assistir The Bear. Tem uns episódios pesadinhos, né? Assim, né? Dependendo, conteúdo sensível. Aí, é isso. A gente assistiu um monte de episódio ontem, mas tem uns que são bem, sei lá, vai tocar na ferida de alguém em algum momento, sabe? Tem episódio que fala de luto, tem episódio que fala de... te traz uma sensação de ansiedade também. Enfim, mas resumidamente, mostra muito os bastidores da cozinha, assim, né? É um chefe de cozinha, ele meio birlola das ideias, mas é bom de assistir, né, Júnior? Falando do Deber aqui, que é um chefe de cozinha que é meio birlola das ideias. Eu acho que a cozinha é só um plano de fundo. Nossa, que sensibilidade. Pra outra coisa, pra né? Pra outras coisas lá. Ela fala sobre saúde mental, fala sobre um monte de coisa. Fala sobre ansiedade, sobre vício, sobre família. Eu tava falando isso, que tipo assim, tem um episódio que é de luto, um episódio que, sim, né? Tem vários assuntos assim. E aí eu gosto também porque tem bastidores de cozinha. A parte assim de cozinha é incrível. O primeiro episódio, não tem fala. Caótico. O primeiro episódio é um episódio de 20, 25 minutos. Não tem nenhuma fala. É aquele plano contínuo? Não, é esse episódio da terceira temporada que tá mostrando o passado e o presente dele, assim. E ele cozinhando, ele aprendendo com os outros chefes e tudo. Pra mim ficou uma vibe super Chef's Table. Uhum. Tipo assim, um compiladão de Chef's Table. Tipo, bem... assim, não tem nenhuma fala. Tanto é que ele não é nem dublado. Porque quando fala, é só, tipo...
Duas falas. Se tiver 15 falas, é muito, assim. E é só ele cozinhando, ele aprendendo com chefes e tudo. E se lascando, né, no caminho. Quem você vai vendo como ele chegou até agora? Tanto, e por que ele tá daquele tanto jeito, tanto psicologicamente, né? Quanto profissionalmente. Mas é boa, sério. É apesar de ter vários pontos. Não, ela é excelente. E é boa, pra quem não gosta de mistério muito grande, cada episódio tem 20 minutos. É 25, no máximo, é rapidinho. Tanto é que você termina a temporada muito rápido, é até triste. É verdade. Enfim, estamos aqui se preparando para ir para casa do vô, a gente vai almoçar lá. Eu fiz uma... Sabe a vinagrete de ontem? eu completei para levar, fiz uma farofa para levar também. Tomara que eles não tenham almoçado ainda e a gente tá indo para lá. Aí a gente vai rapidinho e volta, né, amor? É, rapidinho. Bora. Segunda-feira. Segunda-feira é dia de quê? De trabalhos, de baixo carisma, né? Afinal, segunda-feira você não tem carisma nem para você, então toma aí. Eu consegui resolver mais coisas que eu pensava hoje. Tem umas coisas que eu fico com pendência e nunca organizo, tipo, minha lojinha na Amazon, tá vendo? Coloquei no planner e falei, se der, eu faço. E aí deu, eu comecei a fazer, me empolguei e aí consegui fazer. Dentre várias outras coisas. No dia de hoje. Ai, gente, sério, eu tô tensa. Nós fomos no correio pegar nossa caixa que foi para lá no correio, quase que volta. E está de volta nesse vlog o quadro em que o Júnior abre a caixa e se emociona com os produtinhos da Growth. Estava muito ansioso. Porque agora eu só vou pra academia com looks novos. Então, como só tem um look, eu tô indo só uma vez. Sei. Ele não vai. Mas agora sim chegou minhas roupinhas novas. A gente já usa já o. Qual o nome? O pré-treino é creatina, na verdade. Você tá tomando pré-treino também? O pré-treino é assim. Quando você eu tá ia falar treinado, assim. Né? É, então é todo dia quase. Mas o mais legal pra mim são os lookzinhos. Esse short é o casca de bala do Júnior. Nossa. Aí ele pediu outro, que ele pediu um verde. Eu pedi um cinza daquela. Ah, é? É um cinza esverdeado, né? É um cinza esverdeado. Aí só tem cinza preta ou essa cor. Pedi essa cor, porque eu tenho vários shorts pretos. Verdade, combina com a paleta Primeira de cores vez da que casa. Eu vou usar essa cor aqui, mas. Olha, eu já botei que a camisa tinha branca. E é o shortinho que tem. Tem um shortinho por baixo. Short por... Ai, é tão bom um short assim? Não sei. Eu me sinto poderosa. E ele tem um bolso. Eu adoro botar o bolso, as coisas nesse bolso de dentro, que não caia. Já achei legal. A camisa... A blusa é de algodão normal, né? Essa aqui. Eu não sei se é o mesmo algodão daquela outra. Eu acho que é normal. Aquela outra tem um algodão tão bom. Ah, é tipo uma malha. Ai, que delícia. Esse aqui é que respira. Júnior, você vai gostar de malhar com isso aqui? Esse aqui é de academia. Escuta mesmo o que eu tô te falando. É tipo assim, dry fit. Ah, só. É muito legal. Boa. Eu tenho uma dessa, tipo, manga comprida. Nossa, de outra legal. Marca. Tipo, uma E aí você sua, você não fica muito incomodado, não, sabe? É bom. Gostei desse. Vamos ver se esse aqui é algodão ou é dry fit. Esse aí é moletinho. Ah, esse aqui é igual aquela gente, outra. Gente, eu acho que a de mulher tinha que ter desse algodão aqui, que ele é bom demais. Eu sou Team Growths. Ai, gente, uso o cupom. Faço o Júnior feliz. Olha isso, ah, ela é igual a outra, grande, toda. Ai, meu Deus. Vou usar essa aqui amanhã, já ficou shortinho novo. Ai, ai, vai. E eu também vou de look amanhã. Eu nem fui hoje pra academia, que eu tava assim, triste que eu já era meus looks. Você, ô, minha caixa, onde está? Agora sim, chegou, pronto, já tô até animado, vou pra academia agora. Eu pedi... Uns lookinhos também. É o seguinte, eu tinha pedido calça comprida da outra vez, né? Aí dessa vez eu tô assim, piriguete, pedi um monte de shortinho. Até pra, às vezes pra malhar é bom short, né? Eu prefiro malhar perna de short, dependendo, né? Do treino. Ai, eu amei esse top. Ó, depois vocês olhem lá no site. Esse aqui é super confortável. Os gatos estão se matando enquanto eu tenho que falar. Mas esse aqui é super confortável com esse modelinho de alcinha. Eu não sei de sustentação.
Mas como eu não tenho, quase não tenho peito, então o negócio vai que vai. Aí ele é muito confortável. Eu peço tamanho M pra não ficar apertando demais, sabe? É um tonzinho de off-white. E aí eu pedi o short da mesma cor, assim. O short eu ainda não tinha experimentado. Mas parece que entrega, viu? Então, será que é mini short? Vou ter que experimentar, gente. Tudo bem que roupa, quando tá na malha, parece que tudo é pequeno, né? Mas já tá parecendo que é bem curtinho. Veremos amanhã. Se for curtinho aí, que pena, né? Vai ser curtinho mesmo. Ele tem um bolsinho também. Dois bolsinhos lateral, assim. Pra correr, bom demais. Ah, aí eu tenho esse top dessa cor aqui, terracota. Falei, ah, vou pedir o short, porque eu tenho a calça, né? A calça é bem legal. Bem firminha. Ah, esse short tá parecendo que é tamanho maiorzinho. Aí eu falei, ah, vou pegar o short, que aí combina com o top já. Tem mais um lookinho garantido. Essa cor é linda, assim, um marrom meio quentinho. Lindo. Isso aqui, eu estava, assim, ensandecida. Acho que é novidade do site da Growth. E aí? Olha isso, gente, que legal. É um macaquinho, senhoras, jovens senhoras, pra vocês irem malhar, completamente maravilhosas. Aí as costas é aberto assim, nesse verde oliva lindo, que é minha, praticamente é meu nude, esse verde. A pessoa é verde. Achei lindo esse macaquinho. Eu acho que eu tenho um macacão preto, mas macaquinho eu não tenho. Vamos ver se vai ficar legal. Tomara que eu goste, porque eu tava muito empolgada pra ele chegar. E aí tinha preto desse macaquinho verde também. Porém, na hora que eu fui fazer o pedido, acabou meu tamanho. Hashtag chateada. E esse outro é um quê? Para as jovens senhoras que sentem frio, mas nem tanto assim. Uma blusinha cropped. E o pré-treino a gente já mostrou, né? Pré-treino pra animar aqueles dias, assim, animação, não é mesmo? Ah, muito lindinho. Ó a gola. O Júnior já tá vestindo tudo ali, gente. Não queria dizer não. Ele já tá experimentando tudo. Ai. No site da Growth tem um monte de coisa. A gente pede sempre creatina. Tem o whey de lá, que é muito bom também. Próximo mês eu vou pedir o whey pra gente experimentar. Ou talvez eu peça antes, né? Porque eu tô bem viciada em iogurte com whey agora e fruta. E o meu acabou. Meu outro whey tá acabando, assim, no final. Só tem um. Talvez vai rolar um cupomzinho da Growth. Ah, eu vou deixar na tela nosso cupom da Growth, que aí você compra com desconto também, tá? E essa segunda-feira está, assim, com cara de trabalho. Vou dar uma desacelerada agora, porque de noite eu tenho curso de francês. Minha cabeça tá assim. Então eu vou dar uma acalmada, tomar um lanche ali, um chá, um negócio. E depois preparar pra aula de francês. Eu acho que não vai nem render vlog mais, gente, sinceramente. A pessoa está, assim, devastada. Mas eu agradeço pela companhia de vocês. Eu espero que vocês tenham gostado de passar um tempinho com a gente. Um beijão. Até semana que vem. Tchau.